Artificial Intelligence, Machine Learning of the INDUSCON 2021. I am Christian Kendred. I'm going to co-chair of this session, and later Professor Charles is going to join us. Now I start using the videos of this session. Hello, my name is Alan Gomes. I am presenting a study called Optimum Pareto Method for Simultaneous Placement of Manual and Remote Controlled Switches based on a Mixed Intergrid-Linear Programming Model. This work deals with the optimization problem of determining the optimal placement of sectionalizing switches in electrical distribution networks, considering that the switches can be either remote controlled or not. This is a multi-objective problem where one wants to improve the reliability at a minimum cost, reliability being quantified as some index like expected energy not served, and cost involves all the expenses which are related to the switches like acquisition, operation, and maintenance. And one of the reasons to why this is important is so that we can diminish the downtime in residence, business, hospitals that are caused due to electrical outages. It is proposed a method based in a mixed intergrid-linear programming model to obtain the Pareto front between the objectives. This model can then be written in a mathematical modeling language like GAMES, PyOM, or JUMP, and can then be solved by a mathematical programming solver like CPLEX or GURUBI. The method was implemented and several experiments were performed on the Roy Billington Test System 4, and among the main results, it was shown that it is possible to reduce the expected energy not served up to 80% at a maximum cost possible by a solution when comparing to the base case where there are no switches placed in the system, but mostly important, with only 10% of the maximum cost, it is already possible to reduce the expected energy not served up to 60%, indicating that the first switches placed are the ones which have the most impact, reducing the expected energy not served. Generally, this enables the distribution system planner to better decide on how much is needed to be spent in switches. To finish this presentation, I want to acknowledge CAPS for the financial support and the references. Thank you very much. Everyone. I am Adriana Carrillo Rios from Federal University of Santa Maria, and I will present a paper entitled Comparison of the YOLO V3 and SSG MobileNet V2 algorithms for identifying objects in images from an indoor robotics dataset. The object on this paper is to compare the architectures to make detections in images. The work presents for the first time a comparison between the two models. To detect objects are necessary to prepare the dataset, train the algorithms, test the training for validation, and compare the performance of the models.
The YOLO algorithm is based on convolutional neural networks. YOLO is based on the darknet, which is used to extract features. YOLO V3 refined the design further by using tricks, such as multi-scalar prediction and bounding box prediction. The algorithm makes prediction at two scales. YOLO V3 uses a variety of darknet, darknet 53. Single-shot multi-box detector (SSD) is an object detection algorithm. SSD's architecture builds on the VGG16 architecture, but discards the fully connected layers. A set of auxiliary convolutional layers were added that enabled to extract features at multiple scales and progressively decreases the size of the input to each subsequent layer. SSD uses VGG16 to extract feature maps. It is possible to use other SSD-based networks. In this case, we will use NeuralNet V2. Evaluating the models, we can say that the YOLO V3 model presents a better performance because the S1 score is closer to 1. The results obtained in the project are satisfactory, since the models are able to detect objects in images and make predictions of them with confidence greater than 81%. Also, the YOLO V3 algorithms take more time for training, but it needs a small number of training steps. Thanks for the attention. From Federal Institute of São Paulo, and I'll show you the work entitled An Intelligent Valve Diagnosis for Centrifugal Pumps Based on Electric Current Information Available in Industrial Communications Networks. This is the authors of the work, and it's important to say that technologies of Industry 4.0 have increasingly become a reality in the industry, and in industrial communications networks, which is used to control and monitor machines to interconnect intelligent equipment, are capable of providing important data related to the industrial process, but these data are underutilized by the automation and supervisory systems. So the objective of this work is to develop a method of a diagnostic system for anomaly detection and identification of faults in centrifugal pumps. And we used data already available in industrial communications networks, and we create a real test bank to performance characterization and evaluation. So this is the test bank used, and this is the automation systems. We have a controller and a smart relay, which reads the current of the pump and sends it to the controller by the PROFNET network. And the test bank here, we put some equipment to put the system operating in different conditions, so such as health, cavitation, and dry running. This is the flowchart of the proposed method. So the first step, we collect the data from the industrial communication networks about the electric current of the motor. Then we feature extraction
some features of the signal, such as kurtosis, entropy, standard deviation. Then we have a strategy called correlation based on feature selection to get the main features, the important features of the system. And we use SVM based pattern recognition to verify the problem, the fault. The performance was evaluated, and if using only one feature it's okay, the model is constructed. If it's not okay, we add another important feature and the system are tested again until the final. So these are the results. This is the test bank we have created. This is the CLP, the controller, and the smart relay. And we put the system working in operation in half cavitation and dry running. For cavitation, we have good results using only two features. We achieved 88.7 of accuracy, which is very competitive. Also, they did not employ specific sensors. It was only using information already available in communication networks. And for dry running, a unique feature was capable to identify the faults. Named a hybrid MBO VND algorithm to solve distribution network reconfiguration problem will be presented. The DNR problem consists in finding a topology that achieves a desired objective. Normally, techniques such as heuristics and meta-heuristics are used. To enhance the performance of these algorithms, a hybrid approach is proposed, based in the use of MBO and VND. To correctly apply these algorithms, the DNR problem must be correct model. Usually, it is modeled as an optimization problem to minimize active losses and is subject to some constraints. To solve the problem, the hybrid technique proposed considers two stages. The first is based in the monarch butterfly optimization, inspired by the migration of these insects between countries in the Northern Hemisphere. The second is a traditional meta-heuristic, variable neighborhood descent, which explores the neighbors of the solution found by MBO. The hybrid MBO-VND algorithm works first searching an initial solution through MBO, and second searching improvement through a local search using VND. The first step is done until the number of iterations set are reached, and the second until all neighborhood levels predetermined are explored and no improvements are found. The flowchart of Figure 2 represents all the logical steps of the proposed method. The tests consider 100 runs for two systems, one with 33 bus and the other with 84 bus. The comparison of MBO alone with a reduced number of population and the hybrid algorithm presented an improvement of convergence to the best of literature, going from 1% to 100% in the first system. For the second system, the convergence improved from 14% to 100%. To enhance the performance of MBO alone, a higher population size and iterations number are needed. To show that the better initial solution tends to find better final solutions, a comparison for the two systems is performed, considering as initial solutions for VND, the best solution found by MBO, and the solution of print algorithm. Although the final results are the same, the computational time decreases when the value of the initial is enhanced, showing that having a good starting point can present advantages. When using the hybrid algorithm in a larger system, it is possible to see the influence not only from the objective function point of view, but also from the topology point of view. The paper provided a good insight on the use of hybrid techniques to solve DNR problem, showing improvements from the computational time and convergence,
and also discussing the importance of the starting point of the second stage in the initial solution. Future works aims to improve the technique in studying systems with different characteristics. This work was developed with the support of Conselho Nacional de Desenvolvimento Científico e Tecnológico and Fundação de Amparo à Pesquisa do Estado de São Paulo. Thanks! Hello everybody, my name is Rodrigo Negri, and our work is titled as A Case Study to the Prediction of Erosion Process in Hydroelectric Kaplan Turbines Using Machine Learning Models, a research developed between Instituto LACTEC and Santo Antônio Energia. Brazil has an installed capacity of more than 850 gigawatts, where approximately 55% of its electrical matrix comes from hydraulic generation. Given the importance of this energy source, it's essential to increase efficiency in the generation process of the plants. For this reason, studies have been accomplished with the intention of decreasing the wear of hydroelectric system components, reducing the frequency of downtimes, and increasing the operational availability of hydraulic turbines. One of the problems that affects these plants are abrasion and cavitation phenomena, leading to water flow instability, excessive vibrations, and reduced efficiency of the turbine. Erosion process caused by sediments present in the water alter the hydraulic profile of the blades and affect the generation process, being one of the main causes of the turbine's repairs, as shown in the figure. A possible solution to this problem could be the deposition of the coating by the thermal spraying process. Thus, this paper demonstrates the application of machine learning algorithms for modeling the wear problem in Kaplan turbines, predicting the erosion rate of the coating based on the operational characteristics of the hydroelectric plant. Several machine learning models are applied, and the best results have accomplished symmetric mean absolute percentage error below 10% through five-fold cross-validation. The result obtained was satisfactory and amenable to implementation in a real case. The model allows for monitoring the wear of the coatings and calculating their remaining life, supporting better estimation for maintenance downtimes of the generating units. As future works approach, modeling different turbine damages are possible, considering abrasive process, cavitation, and their synergy.
morning with everyone present here. Thank you for attending this conference. The name of this research work is Design of Rotors in Centrifugal Pumps Using the Topology Optimization Method. My name is Javier Arzentales, and my professor Wilfredo Montalegre and I are the authors of this paper, both with the affiliation of the Universidad Nacional of Colombia from the Mechanical Engineering Department. The objective of this paper is to formulate a conceptual design methodology for the configuration of the shape and location of the blade of a centrifugal pump through the topological optimization method. The scope of this work is to develop a computational algorithm in MATLAB using the finite element method and the topological optimization method with the objective of minimizing two objective functions that are energy dissipation and vorticity in a half of rotor, in order to obtain a final topology that represents the design of blade in a centrifugal pump. This topology result will be verified with a commercial software, ANSYS Fluent. The purpose of this work is to develop new novelty techniques in mathematical optimization that help engineering designers to obtain non-intuitive design and improve the results. In this slide, I will explain the basic concept of topology optimization. For explaining this concept, imagine this design domain with certain characteristics of boundary conditions. The objective of the topology optimization is to obtain the distribution of material, fluid or solid, minimizing a certain objective function. The objective function that we use in our work are the same that are presented here, the energy dissipation and the vorticity. For this minimization, first we have to solve the finite element method, and after that we use a TOM for the minimization of this objective function. It's recommendable to verify the state variables like pressure or velocity with the objective to verify the behavior of the fluid with a new topology obtained. After this, we can extend this final topology in an entire rotor and can be drawn in CAD for later be printed in a 3D machine. Thanks. Okay. So let's get started while everyone submits their questions. Let's do the following for this session. We are going to have sort of a bilingual session here, where I'll ask questions in Portuguese and then try to translate to my best, to the best of my skills into English, right? So I would like to start discussing with all present authors. I'm not going to single out any specific paper for that, because I believe there's an underlying theme on this session that's very interesting. What are your current experiences on high-performance computing and high computational loads in this age of cloud computing? I mean, do you still believe in local infrastructure for optimization? For even
be it in research or in production, right? Do you still use and do you still believe in local infrastructure? Do you believe that cloud is best for that? And I'm going to translate that for those the authors who are not very comfortable with English. A pergunta que eu estou fazendo é para todos os autores, né? Não é para nenhum especificamente. E eu queria que a gente discutisse um pouco esses aspectos de altas cargas computacionais em otimização e aprendizado de máquina, certo? E especificamente nessa era de computação em nuvem, tá? E qual a experiência de vocês, tanto em produção quanto em pesquisa, né? Se vocês ainda acreditam em infraestrutura local, se vocês têm usado infraestrutura em nuvem, e como é isso? Mas a discussão é com vocês. Eu só tenho usado em nuvem mesmo, porque como a gente não está tendo acesso para o laboratório da universidade, então no caso não conseguimos nenhuma GPU disponível. Então no caso estamos só na nuvem usando o Google Cloud. Google Cloud, Adriana. É isso. O Google Collab. Ah, o Google Collab. So Adriana just said that they are being using Google Collab infrastructure because of this social distancing constraints. Adriana, isso acontece? Você acredita que isso? Bom, você disse que isso foi motivado pela COVID, pelo afastamento do laboratório. Mas num cenário em que você tivesse pleno acesso ao seu laboratório, você ainda consideraria isso? Eu acho que sim, porque nosso laboratório em Santa Maria, ele estava para conseguir uma GPU, mas acho que ainda não temos essa possibilidade. Então a gente tem que trabalhar com recursos bem, digamos assim, limitados. Okay, so Adriana just said that even in a scenario where she would have full access to her lab, resource constraints make the cloud more interesting. So who else has anything to add to that? Mais alguém? Thiago, posso falar um pouco da nossa experiência aqui no Instituto Federal em Sertãozinho, né? A gente trabalha bastante com redes de comunicação industrial baseada em internet. E o que a gente tem feito é tentar extrair, né, informações relevantes desse grande quantidade de dados que passa por essas redes, né? Então, a gente vê que os dados ali são gigantescos e ainda são muito subutilizados. Então, o que a gente tem tentado fazer no Edge, né, a gente trabalhar um pouco com os dados e aí os algoritmos de classificação, regressão, a gente acaba executando ele na nuvem, né? Então, coletar os dados que estão na rede, trabalhar eles no Edge Computing, manda para o cloud, e a partir dali a gente tenta extrair informações relevantes, por exemplo, de que nem o trabalho que eu apresentei hoje, de verificar a saúde da máquina, né? Ok, so André said that they're adopting a hybrid approach where data collection is done, performed using local infrastructure, but actual pattern learning and regression algorithms are performed on the cloud. André, uma pergunta. E como você vê esse processamento híbrido, né? Esse envio de informações para a nuvem para fazer o treinamento, em comparação com a abordagem mais tradicional de fazer o treinamento local? Por que a escolha da nuvem? O que eu tenho visto é que realmente mandar o dado cru para a nuvem, eu tenho visto que não é tão viável pelos custos ainda, né? Então, a gente tem um alto custo de ficar mandando um grande quantidade de dados para a nuvem, né? Para essa análise. Por isso que eu tenho trabalhado com a parte híbrida, né? Então, na verdade, o que a gente implementou atualmente foi preparar o modelo de forma offline e a operação do modelo fica de maneira online, né? A gente acabou nessa estratégia, a gente ainda não fez uma experiência aí para modelagem também online, mas principalmente para essa questão aí de tentar trabalhar uma seleção de atributos de maneira mais adequada, né? Então,
ao invés de ficar mandando várias características, a gente realmente acaba mandando para a nuvem só as mais importantes. E assim a gente acaba reduzindo o custo ali da operação do algoritmo na nuvem. So yeah, Andrea just said that this hybrid approach actually allows him to minimize costs, because by doing some pre-processing locally, he's able to minimize data transfers between his infrastructure and the cloud. So that's actually a very interesting point. Anyone has anything else to add to that? Who else wants to discuss their infrastructure, their high performance computing setup? Anyone has a supercomputer in the basement? Assim, eu posso falar um pouco, só que assim, eu posso falar em português porque eu prefiro, assim, eu posso elaborar mais, né, do que se eu fosse falar em inglês. Mas assim, no meu caso em particular, nós utilizamos alguns resolvedores, né, de programação matemática. Então, para poder fazer o deploy desses resolvedores na nuvem, né, a gente precisa de uma licença, eu acredito. E aqui a gente usa uma máquina única com uma licença de assim, acadêmico, estudante. Certo? Então, assim, teria que ver essa questão, né? Porque no meu caso, em particular, é mais questão de assim, processamento de CPU que a gente precisa. Certo? De uma máquina para outra, você, assim, de uma geração, um computador de 2010 para um computador de 2020, você já consegue perceber bastante diferença. Assim, uma das máquinas que a gente tem aqui no laboratório, acho que em comparação com a que eu tenho em casa, que é um pouco mais moderna, né, você já consegue ver aí assim, uma diferença considerável, mais de 50% de assim, diferença em relação a tempo de otimização. Como assim, os estudos que a gente fez ainda estão muito limitados em questão de tamanho das instâncias, né, porque são sistemas de distribuição, e mesmo um sistema pequeno, ele já tem muito dado, né, muita informação que você tem que assim, listar, então a gente ainda não passou a fazer testes com instâncias assim, maiores, né, mas de assim, tamanhos consideráveis. O sistema que eu utilizei tinha 50 nós, aproximadamente. Dava aí, acredito que umas cerca de mil equações de, assim, por volta de 1000 equações só de restrições. Né, se você fosse para um sistema que tem aí 300, 500 nós, né, isso aí já assim, aumentaria quase exponencialmente, praticamente. Então, a gente teria aí alguns milhares de equações, né? E para você rodar um sistema desse, para você fazer a otimização de um sistema desse, eu acredito que assim, é essencial você ter algum sistema ou na nuvem distribuído, ou então algum sistema em laboratório distribuído mesmo, certo? Só que também, para você fazer o deploy desse sistema todo, né, para que ele possa funcionar de forma distribuída, você também precisaria ver essa questão das licenças, né, além dos recursos, né, que você tem que ter os computadores, né, seja na nuvem ou seja local, né? Acho que é isso que eu tenho a dizer em relação a essa questão, né, na minha experiência. Okay, so Alan just said that on his particular case, he's getting started, he's actually solving small instances. And if I'm not mistaken, you have a fairly integer nonlinear problem to solve, right? If yes. I recall your... So yeah, it's certainly some heavy branch and bound solving going beneath the hood there. But he hasn't been able so far to leverage the power of cloud computing due to licensing issues for his software, right? He's unsure of that. Okay, yes. Yeah, that's a fair point, right? Some softwares are some solvers are easier to deal with cloud than others. So who else wants to add to this discussion? And for those who are watching, feel free to comment
on your particular experiences and opinions on high-performance computing on the cloud, right? We are seeing everything that you type here. Quem mais? Javier, Rodrigo, Eduardo. Vocês estão usando infraestrutura local, remota? Thiago, in my case, I think that the problem is not the computer resource, because actually today computer is not a big deal to work with great computational problems, but we, in my work, in my student work, is the work of his thesis. He used an algorithm to find a first solution closer, not so closer to the real solution, the optimal solution, but he used first a solution, a meta heuristic solution, and also he set the initial elements, and after that he used another bio-inspired method to solve the problem, and it's a power system problem to locate transmission lines, and for example, with a transmission line fall down, and then we have to find another configuration of the grid. So in these terms, we can use a first step to approach the first population as a meta-heuristic method, and after that, we use another meta-heuristic method to solve with 100% of solution optimization of the reconfiguration of the system. So in my specific case, the computer power resource is not a big deal, you know. It's about the grid was 128 bars, substations, and transmission lines. So I think that in this section, in my case, the power and the computer research is resource is not a great problem to solve this issue. You know, that answer actually surprises me, because your paper was one of those that I had in mind when I asked this question. But you said that the typical size of your problem instances involve 100 substations. Is that correct? And yeah, you are able. We first try with a 33 substation bus. And then after, I think that 64, I don't remember. And then 128 substations. And but using only the butterfly method, we have a problem with the initial population to use to solve the problem. So we try to use a first the butterfly method, and after apply another bio-inspired method to solve. And this we reduce the time of processing time, and also the accuracy of the method, the solution. So we are working in this results still, but I think that is the first step to get a good algorithm to resolve this reconfiguration problem. Yeah. Okay. And you foreseeing the future as your work develops further, and you are dealing with, let's say, this fine optimization, that still computational cost won't be an issue for you? That's your prediction? Yeah, I think that maybe because if we find a problem with, I don't know,
900 buzz with the Brazilian cases. I don't know for sure, but it's a lot of substations, a lot of transmission lines, and this the integrated system is like a spider. You have connection, a lot of connections. So to reconfigure this grid is not as simple. It's an optimization problem. So if we have 1,000 substations, I'm sure that we have a problem, a computer problem to solve. But I'm not sure. We are working in this shoe still, but yeah. Okay. Thank you very much. That's yes. I totally misjudged your paper, because yours was precisely one of those that I figured, wow, that must be expensive. And yeah, that's surprising. Thank you. So John. For and the remaining two authors, Javier and Rodrigo. Okay. Yeah, I'm sorry. Okay. You can no. Okay, thank you. In my paper, well, I didn't show, but I have worked in my thesis, the Universidad Nacional of Colombia. I have been working with HPC, high performance computing. In my thesis, I used AWS and Equinix, so virtual machine. And bare metal machine. I wrote my algorithm in parallel computing. So you can see the difference between the time consuming in virtual machine and in parallel and in bare metal machine. The difference is a lot. It's better to work with bare metal because you can use all the server for to you, and also the cost. But the cost is a good point that we have to mention, because sometimes a bare metal machine is more expensive than a virtual machine. So that is my experience with HPC. So Javier, as I understood, you write your own solvers, right? Yes. You are writing your, okay. So in MATLAB. In MATLAB, and yeah. You've been using AWS for that. Yes, I use AWS and Equinix. I use AWS using the virtual machine, and I use Equinix using the bare metal machine. Let me ask you one question. Since you are developing your own solvers, what's your experience on developing and debugging using cloud resources compared to local infrastructure? Okay, there is no difference. The code that I wrote the code in MATLAB, and I use Parforce to accelerate my algorithm. So I use Parfor to accelerate the algorithm. And after that, I only rent a machine in AWS. And after that, I rent a machine in Equinix. And that's it. Let me make that clear. You actually did some local developing on local infrastructure with, I'd suppose, some token problems, small problems, and then uploaded to the cloud. Is that correct? Or you did some actual debugging and developing No. using? Yeah, I only rent a machine. You connect a remote. That's yeah, it. Sure. But I was wondering specifically on the, since you are developing your own solvers, right? And it's my experience as well, right? On high performance computing, I usually write my own code, but I feel that the local infrastructure is, in this case, at least from my experience, and I would like your input or anyone else on that.
From my experience, when you are writing your own solver, the local infrastructure still provides some value, as it is easier to debug, to change versions, to change stuff quickly. I see that Rodrigo is nodding. So when we are writing our own solvers, it's still easier. There's still value on having something local. Of course, when you are trying to perform the heavy computational with high large instances, it's good to use the cloud. But during this development process, at least from my experience, the local infrastructure is still reasonably useful. So what do you have to say about this, Javier? You did all your development on your rented machine, or you had a local machine for, I don't know, testing and debugging? I have my local machine here. It's a workstation. But I can say that sometimes if the university doesn't have the resource, I think that it's better option to rent a machine, because you can save cost, because for example in MATLAB my algorithm in a serial code using 1,800 finite elements, you can spend like 3 hours, 4 hours running a code. So it's too expensive. It's too much time. So I think that HPC is a good solution. Mm-hmm. Okay, thank you, Rodrigo. You have anything to add to that? Okay, yes. My case is the similar of the others. I'm also using sometimes the Google Colab, mainly because sometimes I'm working with IMAGES, so CNN, something like that. In this case, GPU is essential, no? But as you said, locally development is better to test, debug, find the errors. And after that, we will try to put this in the server, mainly with this pandemic situation, though, that sometimes we are working at home office, so using the server or the computers in the company. And so after this first develop, find all the errors. So after check and everything, it's okay, it's running. So now I will use the cloud or the system to boot and simulate. So when we need something more robust, in my case, I'm using this cloud computing also. Yes. In fact, Adriana made a fairly good point earlier, right? Everyone kind of became a cloud computing expert on this pandemic, even if it was to use their own infrastructure, right? I've been setting up Jupyter notebooks on my own lab so I could use machines over there. So yeah, those are some very interesting points. In fact, I would like to go back to Adriana, because this her work used a fairly large amount of data, right? And so how was this communication between her raw data and cloud computing? Was there an obstacle to have all this data sent up to the cloud? Did that take, I don't know, too long? Is this a bottleneck when you are dealing with cloud computing? Desculpa, poderias perguntar em português ou em espanhol? Claro. A pergunta é que o seu trabalho tinha uma massa de dados muito grande, né? E a pergunta é, isso é um gargalo usar cloud nesse caso? Ficar mandando esses dados, recuperando? Como você vê, nesse caso, o gargalo de comunicação entre a nuvem e os dados locais? É que o problema é que o treinamento, ele precisa de bastante tempo. Então, na verdade, termina sendo um gargalo no momento em que tu não tem como recuperar o treinamento e volta. Então, para geólogo, por exemplo,
tem como recuperar os checkpoints, né? E no caso do SSD, que foi outro modelo que eu utilizei, que ele podia ser suportado no Google Colaboratório, né? Aí, nesse caso, foi mais difícil, porque tu tem que começar o treinamento de zero, então, realmente, dá um gargalo, ou seja, tu não tem um ponto para reiniciar. Então, a informação é perdida no momento em que cai tua GPU da nuvem. Então, nesse caso, é bom, pois, ter alguma estratégia de recuperação para poder começar o treinamento desde esse ponto. Adriana, a respeito do seu trabalho, eu tinha mais uma pergunta específica agora para ele. O seu foco é robótica, né? Ou seja, na verdade, esse dataset foi utilizado para fazer trabalho em robótica na minha universidade. Então, eu parti daquele dataset, porque, ou seja, futuramente vão ser feitos mais testes com relação aos robôs que a gente tem na universidade, o Turtle. E então, por isso que eu estou trabalhando com esse dataset para robótica, especificamente. Mas no futuro, eu estou realizando agora uns trabalhos com relação a outros datasets para robótica também, só que eles são mais abrangentes. Eu entendo que, no caso específico de aprendizado de máquina, as cargas computacionais para o aprendizado e para inferência são dramaticamente distintas, né? Uma coisa é você fazer o treinamento, outra coisa é usar a rede treinada. Então, não são nem comensuráveis. A pergunta que eu tenho é, nesse caso, para sua aplicação, você vê que o uso da inferência dessas redes na aplicação embarcada o poder computacional no robô, ele é amplamente suficiente quando está falando de inferência? Quando, uma vez que a rede está treinada, essa carga computacional ela é irrelevante para o robô? Como você está vendo isso? Na parte do meu trabalho, ainda não cheguei no ponto de aplicar no robô. Ou seja, o outro menino que trabalhou com isso, ele chegou a aplicar. Então, eu estou, ou seja, apenas desenvolvendo aquela inteligência artificial para futuramente colocá-lo, digamos assim, no robô, sim? Mas ainda não foi implementado nele, então não saberia te responder exatamente o que queria acontecer. Certo. Eu estenderia essa pergunta aos outros autores, né? Porque vários têm trabalhos que fazem treinamento. Isso não é uma pergunta tão universal assim, mas para alguns trabalhos existe, digamos, o aprendizado e a aplicação em produção, né? Agora, aplicação em produção. E como eles veem o uso em produção de cloud computing agora, especificamente em relação à disponibilidade, robustez, né? Como eles veem a aplicação de cloud computing nos seus respectivos trabalhos agora em produção? Eu vou aplicar, por exemplo, eu penso no trabalho de detecção de falhas em bombas, né? Se cloud computing chega a ser necessário, porque a gente sabe que também, como eu disse, inferência e regressão é uma coisa, uma vez que você tem um modelo, a carga computacional pode ser dramaticamente diferente. Mas eu queria saber o que vocês têm a dizer a respeito disso, de aplicação de cloud computing agora em produção. Eu sei que o Eduardo está pensando, eu não uso cloud computing nenhum porque eu consigo resolver tudo rapidinho, meu sistema é barato, mas dos demais autores. Thiago, queria comentar, né, que quando a gente pensa em aplicar, né, isso em processos industriais mesmo, tá? No meu caso, que é bomba hidráulica, né, são processos aí, eu vejo ainda que as indústrias ainda são muito tradicionais, para não dizer conservadoras, né?
Então, para a gente poder implementar isso numa aplicação real, eu acho que é bem factível de ser feito, tá? No meu caso, eu pensei nessa questão, apesar desse trabalho específico do Induscom não estar na nuvem, meu trabalho, né? Eu tenho outros trabalhos que estão na nuvem, e aí eu penso, esse processo, né? Ele tem que ser meio que em paralelo, né? Então, o processo rodando ainda, e aí sim a gente aplica a ferramenta de... A ferramenta que está na nuvem, né, em paralelo, até que uma hora o projeto já nasça com a nuvem, tá? Mas, respondendo claramente a sua pergunta, tá? Eu acho que as indústrias ainda são muito conservadoras para esse tipo de atividade, mas eu vejo com bons olhos de, aos poucos, ir se agregando isso, né? Trabalhando em paralelo com o que eles têm, até que chega o ponto de a coisa já nasça com a filosofia de nuvem aí, tá? Meu ponto de vista, pelo menos. Ok. Ok, isso é interessante. Mas alguém tem algum comentário a respeito disso? Compartilho da mesma experiência aí, para fazer até mesmo o acesso, às vezes, do servidor da empresa, é toda uma burocracia, uma dificuldade, né? A gente faz uma cópia para poder acessar os dados depois, para manipular, fazer o treinamento e o desenvolvimento do sistema, e vejo que ainda tem muito dessa resistência quanto à questão de colocar na nuvem, de não estar ali local, de ter algum problema, e eles terem essa dependência de ter, né, contratar esse serviço, não só o gasto com isso, de depois ter essa despesa mensal, anual, né, seja como ela for, mas ainda tem uma certa resistência. Mas acho totalmente factível e acho que é a tendência para o futuro aí. Obrigado. Assim, só comentar em relação, assim, meu trabalho, assim, esse trabalho específico, né, que eu tô apresentando aqui, ele não chega a precisar, né, porque é uma atividade da parte de planejamento, certo? Então, assim, a otimização já é a produção, praticamente, nesse sentido, né, mas, assim, eu tenho colegas e assim, é mais um comentário geral, né, talvez para poder acrescentar, que também trabalham com essa parte de detecção de faltas, né, só que no caso é outra aplicação, né, e aí o que eu vejo muito é a parte de você realmente conseguir embutir uma CPU que está próxima à máquina, né, o Edge Compute praticamente aí, né, para você conseguir aplicar aquele algoritmo treinado no local onde precisa. Então, seria mais nesse sentido, assim, que eu vejo, né, que existe uma certa dificuldade também, né, porque esses equipamentos, né, tendem ainda a ser muito caros também. Você está falando de alguns computadores com capacidade de processamento de, pode ser imagem, por exemplo, né, para conseguir detectar falta. Né, ou vários sinais, né, quase em tempo real, praticamente. Então, eles têm lá que estar processando, né, testando direto para ver se conseguem encontrar. E dependendo do requisito, né, do sistema, se for um robô, por exemplo, aéreo, você vai ter ali milissegundos, né, para poder saber se está tendo falta ou não. Assim, era mais nesse sentido que eu consigo, acho que, comentar alguma coisa. Mas, no meu caso, em particular, é mais como é uma tarefa de assim, planejamento, né, você tem todo o tempo do mundo, assim, para poder conseguir encontrar uma solução que você precisa. Certo. Sim, de fato, há uma distribuição interessante de trabalhos nessa sessão, né, eu diria que quase de meio a meio. Metade é planejamento, metade é monitoria, detecção de eventos. Para os autores que estão trabalhando especificamente com monitoria, com detecção de eventos, e aí eu diria que certamente a gente tem o trabalho de fault diagnosis for centrifugal pumps, e o trabalho da YOLO, né, versus SSD, acho que são os mais evidentes.
Vocês pensam em termos de restrições de tempo real, problemas de tempo, de garantia de tempo de entrega da resposta? Esse tipo de coisa não chega a ser um fator na pesquisa. Existe alguma restrição de tempo de processamento para identificar falhas nas bombas centrífugas, tempo de processamento para entregar uma segmentação de imagem numa rede neural? Vocês estão lidando com esse tipo de problema ou ainda não tem sido uma questão relevante? Tiago, no meu caso, né, específico do sistema elétrico, né, existe uma tomada de decisão que tem um tempo para ser feito, né? De repente, vamos supor que caia uma linha de transmissão, a gente precisa reconfigurar esse sistema para transmitir, tendo uma condição de contorno que é menores perdas, né? Então, ele tem um tempo limitado para ser processado, né? Mas não é um tempo real time, né? Que eles dizem hoje em dia. Você pode tomar a decisão, mas não pode ser também muito longo também. Afinal de contas, se a gente deixar um link aí, vamos supor que cai o link lá, corrente contínua de Itaipu até São Paulo. Se a gente ficar sem esse link, vai sobrecarregar os outros links e pode ocorrer um blackout, né? Então, é necessário um tempo específico para tomar essa decisão. Não tão rápido, talvez, quanto o dos colegas, mas é necessário, né, um tempo aí para o pessoal reconfigurar ali a rede, senão pode acontecer algo pior, né? É a maneira que eu vejo, né? A gente tem ali no laboratório um servidor, que a maioria dos alunos usam ele. Ele é um servidor com 12 processadores físicos. A gente colocou lá e fica ligado o tempo todo. Eles acessam de fora quando eles precisam rodar rotinas assim, de treinamento, que fica muito tempo mastigando ali, né? Eles usam VPN, né? Já tem a rotina ali, eles rodam ali, eles acessam, é como a gente trabalha, né? Com outros problemas, não um problema específico do trabalho do Cássio, do aluno que apresentou, né? Mas, certamente, eu acho que para qualquer problema existe um intervalo de tempo necessário. Alguns maiores, outros menores, e outros talvez tempo seja relevante, mas, enfim, é como eu vejo o cenário e um comentário aí. Tiago, concordo com o Eduardo, viu? Eu acho que depende muito da aplicação, né? Então, a experiência que a gente tem aqui no Instituto Federal tem essa parte de máquinas rotativas, né? Que é uma falha um pouco mais mecânica. Então, no meu caso do trabalho que eu apresentei hoje aqui, né? Que é em bombas hidráulicas, né? Esse tempo é um pouco mais tranquilo, né? Então, a gente pode, por exemplo, rodar a rotina do modelo preditor. Acredito que uma vez por minuto é suficiente, sabe? Então, esse tempo acho que não seria tão relevante, né? Porque a falha mecânica ela vai acontecendo aos poucos, né? Então, dá para a gente trabalhar um pouco mais. Agora, a gente trabalha com uma outra aplicação muito interessante aqui de segurança cibernética, né? Que seriam ataques às redes de comunicação industrial, né? Nesse caso, o tempo tem que ser bem rígido, né? Porque, na verdade, um ataque, você pode parar o seu processo como um todo instantaneamente, isso pode trazer, acarretar aí, né, perdas financeiras muito grandes, né? Então, a gente acaba trabalhando com dois casos aí, né? Então, próximo à sua pergunta, acho que depende muito da aplicação. Algumas, realmente, esse tempo é muito rígido, e outras, como o professor Eduardo falou, nem tanto, né? Então, eu vejo isso, que pelo menos na parte de máquinas rotativas mecânicas, que é o caso que eu apresentei, não teria uma rigidez tão grande aí no tempo de processamento, de retorno do status, né, do modelo preditor ali. Essa é uma discussão interessante, porque justamente o trabalho do Eduardo, que é um que eu teria colocado, digamos, como um trabalho que não tem nenhuma restrição, mas ele lembrou que planejamento tem que entregar eventualmente, né?
e você tem, às vezes, que usar o planejamento para responder com uma ação de controle, para responder a, a uma perturbação, uma falha no sistema. Então, não é porque o trabalho envolve planejamento que você pode gastar um ano processando. E essa é uma... É um aspecto interessante. Glauco made a question here. Although I'm not sure, yes, is there space opportunities for bringing back measured constant computational demand from the cloud back to local servers? So I'm unsure on how to properly translate it, because I'm actually not sure of the meaning of constant computational demand. So space opportunities for bringing back measured constant computational demand from the cloud back to local servers. When performing, there are constant demands. Ah, right. Okay. And peak demands, right. So yes, he's asking, okay. But how would you bring back the constant demand? You mean instead of performing the peak demands are performed solely on the cloud and you process constant demands locally? That's your question, right? Okay, so anyone has anything to comment on this subject? O Glauco está falando, olha, as demandas constantes, trazer para a infraestrutura local, já que ela é previsível, então eu monto uma infraestrutura local e deixo só a carga de pico na nuvem. Vocês acham isso interessante? Ou mesmo a demanda constante, persistente, processando na nuvem? Obrigado, Glauco. Preciso agradecer ao professor Glauco, foi meu orientador da graduação, o Glauco, viu? Um abraço, professor. O meu ponto de vista, né, é que acho que cada vez mais a gente tende a colocar isso na nuvem, principalmente em processos industriais, né? Então, por exemplo, na indústria, né, a gente não consegue colocar um PC convencional para trabalhar ali, né? A gente precisaria colocar um PC industrial, um controlador lógico programável, que normalmente tem um custo elevado, né? Então, é uma pergunta muito difícil, né, Glauco? E eu acho que minha opinião é que, ainda hoje, muitas coisas rodam local, no Edge ali, tá? Mas eu acredito que a tendência é a gente colocar no cloud, tá? Eu fiz uma consulta de valores mesmo, né? E você pega empresas, por exemplo, Siemens, Schneider, para poder rodar na nuvem, né? Varia muitas coisas. Então, varia a quantidade de acessos, varia a quantidade de variáveis que se manda para a nuvem, né? Isso pode influenciar muito no custo, né? Então, acho que com o tempo aí isso vai ficar um pouco mais popularizado, os valores tendem a diminuir e a gente consiga cada vez mais utilizar a nuvem. E talvez também com a nossa internet cada vez mais confiável, né? Porque se a gente não tiver internet ali também, numa queda, a gente fica sem o serviço disponível, tá? Não sei se eu consegui responder, Thiago, mas é um pouco da minha visão, tá? Não, é uma pergunta interessante, ela me deixou perdido justamente por um aspecto que é o de que quando a gente está em pesquisa, tudo é demanda de pico, né? A gente não pensa tanto, né, nesse fluxo e, de fato, o Glauco foi incisivo, claro, falou, escuta, a gente está fazendo trabalho de pesquisa em que roda alguma coisa, pega o resultado e coloca, mas em algum momento isso vai para produção. E aí, de novo, em produção, né, se você sabe que você tem previsibilidade, ainda faz sentido você mandar para a nuvem ou faz sentido montar, se você sabe que você vai ter uma carga específica, faz sentido montar uma infraestrutura local, né? Mas alguém tem algo a comentar a respeito dessa pergunta muito oportuna do Glauco? Eu acho que se tiver os recursos, seria interessante fazer algo localmente, porque na verdade o serviço da nuvem é bom e porque te oferece vantagens com relação ao equipamento que tu está usando na nuvem, mas também te limita o tempo, né? E tem esse problema da internet, que em muitos lugares ainda a internet não é muito boa.
Então, eu acho que seria interessante se tivesse recursos para fazer e se fosse uma coisa que fosse necessária, né? E que fosse, digamos, valer a pena custo-benefício. Assim. É interessante. Em termos de robustez, gera uma outra discussão, né? Porque a gente tem que ter um sistema que ainda tem uma falha graciosa quando a gente não consegue suprir a demanda de pico. Né? Se eu estou partindo do pressuposto que eu vou colocar a carga basal numa infraestrutura local e vou jogar o pico para a nuvem, quando eu coloco a robustez, pelo menos, a minha impressão é que se eu coloco, levo em consideração a robustez, por exemplo, da conexão com a nuvem, eu tenho que garantir que o sistema continua funcionando mesmo na ausência dessa capacidade de pico, né? E aí isso envolve um modo de falha que me parece uma falha graciosa bem específica. Vocês têm alguma uma opinião a respeito dessa questão de robustez? Justamente volta àquela questão de produção, né? Questão de robustez e de indisponibilidade, poder computacional na produção. Assim, eu posso falar? Sim. Assim, quando eu penso ter uma infraestrutura na nuvem, né, geralmente é justamente para evitar ter que lidar com toda a parte de TI, né? De ter lá um pessoal, porque geralmente uma empresa alimentícia ou que é farmacêutica, ela não quer ter ou quer ter que lidar o mínimo possível com a questão de ter que pular um servidor, né, administrar essa questão, banco de dados. Então, quando eu penso na nuvem, geralmente é nesse sentido, né? E uma vantagem que tem é a escalabilidade, né? Que geralmente quando você vai ter uma carga de pico, você consegue, assim, caso você consiga prever, né, que você vai ter uma carga de pico em um certo momento, você consegue fazer com que aumente a quantidade de recursos, né, que você vai consumir, e aí naquele momento que está mais sem uma demanda alta, você consegue baixar, né, a quantidade de recursos que está disponibilizado. E assim você consegue minimizar a questão de custo. Assim, eu não sei se responde essa questão específica, né? Assim, a ideia que eu vejo é você ter essa infraestrutura mais base na nuvem e você manter ali só o que é essencial, né? Para você fazer interface com sensores, alguma coisa do tipo, que aí você envia esses dados, né, para a nuvem. Mas nesse sentido que eu entendo esse cenário, né, okay, de você ter essa interação entre nuvem e servidor local. O Eda entrou? Você tinha algum comentário, Eda? Pergunta é, cara de segurança mesmo, uma vez que você está trocando dados com a nuvem, e essa segurança de vazamento de dados, por exemplo, seria muito problema? Porque imagina uma planta elétrica, não seria nada bom se os dados vazarem pela nuvem, sem acreditar no sistema que você está usando, que não tem nenhum problema. Isso é uma pergunta interessante, eu vou um pouquinho além, gostei, e eu vou um pouquinho além. Nós estamos falando de alguns trabalhos, estão falando de infraestrutura crítica para o país, né? Nós estamos falando em quase nível de segurança militar aí, né? Tem trabalhos aqui que estão lidando com rede de distribuição de energia, né? Então, sabotagem ou vazamento de informação, segurança. E esse aspecto é uma excelente pergunta. Sim, esse aspecto de segurança da infraestrutura remota versus local. Acho que possivelmente vai um pouco além do escopo dos trabalhos aqui, mas mesmo assim é bacana ouvir a opinião dos autores a respeito disso. Assim, eu posso responder novamente, então? Sim. Eu penso assim, esses servidores, né, AWS, Microsoft, Google, né, que são empresas muito grandes, eles investem muito em segurança. Né, justamente porque eles têm que entregar isso como parte do serviço deles. Então, não, assim, não querendo defender, né?
Mas até porque essa parte de segurança é sempre assim, muito importante, e as companhias elas estão sempre interessadas em garantir nessa questão. Pode ser tão arriscado quanto, né, você ter um local. É óbvio que você consegue ter ali um controle de acesso físico, né, controle, pode ter ali um controle maior, mas assim, eu não consigo realmente ver, uma vez que você entende, né, o que está ali por trás acontecendo, e aí é mais essa questão, né, de você conseguir entender, né, junto com a solução que você está implementando, quais são esses requisitos, né, de segurança que esses serviços oferecem. E aí, assim, tem que realmente pesar e se aprofundar um pouco para poder entender, né? Mas eu acredito que a tendência é a nuvem ser tão segura ou mais do que servidores locais mesmo. Ok, ok. É óbvio que tem que ter uma questão de segurança, né? De você se sentir seguro, né? Na nuvem. Eu fico me perguntando, por exemplo, em cenários como o cenário do Eduardo, que ele precisa reconfigurar a rede, porque houve uma falha na rede. Se há uma falha na rede, o pressuposto de que as coisas não estão funcionando muito bem. E nesse caso, a comunicação também é garantida ou não, né? Você está caindo a estação de transmissão por aí, não está caindo o link de comunicação? Eu acredito, Thiago, que hoje em dia, né, a gente, não é, igual o Alan falou, não existe muito espaço para tomar opções que sejam apenas locais, porque o mundo é interconectado com tudo, né, até em sistemas de energia elétrica. Imagina se dá um problema em um link ali, transporta uma grande quantidade de energia, e aí o cara pega e baixa um telefone, não está muito legal, tal, até ele fazer isso. Então, hoje em dia, a velocidade da comunicação está muito maior do que o nosso suporte físico. Até converso às vezes com os alunos que na época, eu acho que a gente aqui, uma boa parte de nós que vivemos aí na 90, 80, eu acho que a gente tinha muita capacidade, só que o meio de comunicação que dava suporte para a gente era muito frágil, né? Lembra a Telesp, ia tudo devagar, né? Só um exemplo, né? Nada a ver com os trabalhos. Hoje não, hoje o negócio inverteu, o gargalo é a gente, não é mais o meio, né, de comunicação. E o mundo está totalmente conectado, as coisas acontecem de uma forma muito rápida. Então, eu acho que o futuro mesmo é a parte de processamento em nuvem. Não se trata de uma necessidade, né, uma tendência. É obrigatório, nem o Alan disse mesmo. Né? Em todos os setores, tanto no setor de informação, quanto no setor energético, quanto no... Assim, tudo. Né? Não sei, em questão de segundos, você abre e fecha uma chave que transmite, sei lá, uma quantidade enorme de energia e às vezes apaga uma região inteira. Então, é bem isso que você disse também, é questão assim, de segurança nacional mesmo. Né? Então, a gente teria assunto aqui para discutir até, mas, enfim, eu acho que a sessão foi bem interessante mesmo, compartilhar essas ideias todas e em várias frentes de discussão, né? Então é bem bacana mesmo. Ok, ok. Bom, eu tenho também mais alguma para além dessa discussão que eu achei muito pertinente, porque unificava mais ou menos todos os trabalhos da sessão, né? Eu tenho algumas perguntas específicas por trabalho. Como a gente ainda tem algum tempo, 10 minutos, talvez isso tenha se alongado um pouco, eu vou tentar andar rápido. Eu queria fazer algumas perguntas específicas sobre alguns trabalhos, vamos lá. Especificamente agora para o Alan, que acaba de sair, né? Sobre a metodologia dele de otimização, se ele considerou, porque pelo meu entendimento ele está fazendo otimização... Só um instante que a câmera caiu.
Não, tudo Perdão. Bem. Foi aquele barulho? Foi. Olha só. Você, Alan, está fazendo otimização multi-objetivo, basicamente utilizando um solver mono-objetivo e mudando a restrição para forçar a exploração de um novo ponto, certo? Isso. Tá. Você chegou a dar uma olhada em algoritmos multi-objetivos que trabalham com a frente pareto inteira? Considerou esse tipo de abordagem? Sim, assim, eu cheguei a olhar os algoritmos, principalmente o NGSA, né, que é o mais conhecido, eu acredito. Só que em relação... Um colega chegou a implementar para um outro problema que a gente estava trabalhando aqui. Então, assim, eu percebi que existem algumas limitações, né, em relação também, porque ele não consegue, assim, para esse caso específico que eu abordei, era possível, né, por algumas questões de limitação em relação ao a forma como o problema se mostrou, você fazer essa coleta, que eu chamo de coleta completa, né, dos pontos da frente de parede, em que você consegue realmente ter ali uma visão completa. Para o NGSA, ele geralmente coleta ali alguns pontos, né, e faz um... uma quantidade limitada, né, não chega a ser tudo. Mas eu cheguei sim a olhar, né, principalmente o NGSA, e era uma intenção minha implementar para poder fazer a comparativa, né, entre os dois, nesse sentido. Ok. Perfeito. Eu queria perguntar para a Adriana, você está com um problema de, ao mesmo tempo, segmentação e classificação, né? São esses dois problemas que vocês estão tentando resolver, segmentar a imagem e classificar. O que você vê, e especificamente está usando redes neurais que são famosas justamente para resolver esses dois problemas simultaneamente, tanto a segmentação quanto a classificação. O que você acha das abordagens que existiam até então, né, de fazer esse problema separado? Primeiro eu vou segmentar, depois classificar. Né? Isso está obsoleto, isso não vai mais existir, esse tipo de coisa acabou, ou ainda tem espaço para isso? Na verdade, eu acho que ainda tem espaço. Mas para tempo real já é bem complicado, a não ser que tenha um aperfeiçoamento muito bom. Porque, na verdade, esses modelos que eu trabalhei é para detecção em tempo real. Então, a ideia deles é aquela rapidez, né, para fazer a detecção. Então, pelo que eu vi de outros modelos, e desses que separam em duas partes, esses aí realmente não, digamos assim, não estão acompanhando para tempo real. Então, mas eu acredito que se tiver algum aperfeiçoamento, de repente possa ter... fazer parte, né, para utilizar no tempo real, mas por agora não. Se é por agora, seria esses dois, basicamente. Muito obrigado. Para o André, eu achei fascinante esse trabalho, achei muito legal. A minha pergunta é a seguinte, como é que está o planejamento da sua pesquisa? Porque você montou um sisteminha... isolado, né? Num sistema real, com um monte de bombas falhando, gerando ruído, jogando cavitação uma na outra, turbulência. Quais são os obstáculos, os desafios, quais são os próximos passos para resolver esse tipo de coisas possíveis entraves quando a gente começa a adicionar complexidade? Tá. Obrigado pelo elogio aí, viu, Thiago? Bem legal mesmo. Na verdade, a gente tem continuado o trabalho sim, tá? Então, a gente... hoje, né, a gente já pegou muito mais coisa, então a gente já está fazendo essa identificação utilizando diferentes vazões da tubulação, tá? E a gente está realmente tentando colocar isso numa indústria de açúcar e etanol aqui da região, tá? Implementar isso na indústria de verdade, tá?
E nesse trabalho não tem, mas a gente já consegue também colocar isso na nuvem, tá? Até a gente já tem os tempos dele, tá? Agora, em relação ao que você falou que é bem interessante, a gente tem um plano, mas não fez ainda, que seria trabalhar com diversas bombas trabalhando juntos, né? Então, a gente colocaria várias trabalhando junto para ver o que como influencia na outra, né? E também utilizar outras técnicas, tá, Thiago? Por exemplo, deep learning, né? E a gente conseguiria realmente chegar num ponto acima aí do machine learning tradicional, né? Colocando esse deep learning e aplicando ele na nuvem, tá? Não sei se eu consegui te responder as perguntas, tá? Mas esses são os caminhos que a gente já conseguiu progredir em relação ao trabalho que eu apresentei e o plano que a gente tem aí para os próximos tempos dessa parte. Uma coisa também que a gente faz em paralelo lá é utilizar outros tipos de máquinas, tá? Então, tem vários outros tipos de máquinas rotativas trabalhando e tem a parte da segurança cibernética também que a gente está trabalhando, né? Dentro desse tema, tá? Interessante, eu trabalhei na minha vida profissional antes de entrar para a academia muito tempo com segurança cibernética. Essa era a minha área de atuação. Tem o famoso Stuxnet, né, Thiago? Que foi um caso muito relevante aí de segurança cibernética, que é preocupante, né? Isso até hoje dá pano para manga, o quanto não tem gente da indústria por trás dessa fraude, tá? História para horas e horas de discussão e teoria de conspiração. Eduardo, eu tinha uma pergunta, mas na verdade você me fez mudá-la, né? Porque você está fazendo essa otimização em dois estágios, o que é bacana. E como você pensa exatamente em reconfiguração, eu queria discutir se existe alguma aplicabilidade da otimização, digamos, grosseira, feita para uma configuração, quando a mudança e a falha na rede ela é pequena, eu ainda posso usar aquilo para tentar reaproveitar um pouco daquela otimização como um passo inicial, digamos assim. Você está falando de reconfigurar a rede num cenário de falha e eu preciso replanejar. Se é possível utilizar a otimização anterior como etapa inicial, uma solução inicial, um V0, para tentar achar a solução fina numa situação em que a rede está passando por uma falha. Ah, Thiago, eu acredito que assim, não há problema algum em a gente pegar, mesmo que a gente tenha aí a otimização de uma rede que seja o sistema de 123/3E, que já é uma rede um pouco maior, não há problema algum em começar de novo. Porque é o que eu disse, é um algoritmo que não pesa, se olhar lá no paper, vai ver que não demorou tanto tempo para fazer toda essa reorganização, né? Então, poderia até aproveitar, mas em questão de tempo e de... talvez seria apresentar a configuração do sistema novo, com um número maior de barras, e rodar novamente. Com um ponto inicial randômico mesmo, né? O primeiro algoritmo ia criar a população inicial e o segundo algoritmo iria... Tanto é que se a gente olhar na tabela, tem uma parte que na primeiro algoritmo, né? Do método das borboletas, né? Ele dá uma aproximação... gera uma eficiência lá de quase 50%. Aí ele para. Aí ele pega a roda, o algoritmo da vizinhança variável, né? É o segundo algoritmo. E aí, depois de um tempo um pouco menor, ele consegue convergir para a solução ótima da reconfiguração da rede. Ó, vamos fechar esse link, abrir esse e tal, que a gente consegue a menor perda. Né? Perda watt, né? Energia que perde mesmo, né? Na transmissão. Então, acredito que não iria ter problema algum. Poderíamos sim pegar como parte aquilo lá que já foi adicionado, mas eu acho que fica mais simples fazer de novo a reconfiguração. Né? Até porque pode ser, vamos supor que a gente reconfigura o sistema para operar de uma forma. E ao reconfigurar o sistema desse, ocorre outro problema. Aí vai ter que rodar de novo para
achar uma outra solução. É, vamos supor, ó, vamos reconfigurar dessa forma e deu problema num outro link por questões que a gente não imagina. É, reconfigurou o sistema de transmissão brasileiro. Aí o problema era era a linha lá de Itaipu e deu problema numa linha lá no Distrito Federal. Né? Então, quer dizer, aí depois ele ia jogar toda a maior parte dos blocos de energia para transmitir por outros links e ia reconfigurar novamente a rede. Só que ele teria que reconfigurar, né, de novo. Né? Ok. Acho que a gente acabou o tempo, na verdade. Sim, eu tinha até algumas perguntas sobre a previsão de falha na Kaplan e a otimização topológica. Posso mandar para vocês por mensagem depois? Me desculpe. Acho que da próxima vez eu começo com as perguntas específicas para não ficar essa simetria, esses dois últimos trabalhos. Na verdade, é coisa muito simples. Ah, pode continuar. Ok, já temos licença. É rápido, na verdade. Eu queria entender um pouquinho o processo de validação do algoritmo, porque meu entendimento é que vocês compararam vários processos, várias técnicas, e utilizaram o conjunto de teste, né, para fazer essa métrica e escolher qual foi a mais bem-sucedida. Isso procede? Pergunta para mim, né, Thiago? Não, desculpe. Não é para você. É sobre a previsão na falha de turbinas Kaplan, que é o trabalho do André. Meu, do Rodrigo. Rodrigo, mas eu estou lendo a lista de autores, eu não vi, Rodrigo. Ah, é o primeiro, claro. Isso. Você pode reformular a pergunta, Thiago, por favor? Meu entendimento do trabalho é o seguinte: vocês avaliaram alguns, pegaram o conjunto de testes, utilizaram métricas tradicionais, baseados nos resultados aplicados ao conjunto de teste para escolher qual foi o mais bem-sucedido. É esse o procedimento, né? É, assim, vou explicar um pouco mais, dar uma visão geral do trabalho, né? O que foi feito. Esse trabalho, na verdade, era para fazer o desenvolvimento de um robô para fazer a aplicação de um revestimento nas turbinas, então com aspersão térmica. E aí, depois disso, a gente, para validar e para fazer o acompanhamento e melhorar esse controle em cima da manutenção disso, para ter um melhor acompanhamento de operação da usina, a gente começou a desenvolver esse algoritmo de acompanhamento de desgaste do revestimento aplicado na turbina lá da Santo Antônio, lá em Porto Velho, né? Então, o que foi feito, na verdade, foi feito uma modelagem de todo o sistema. A gente pega os parâmetros de operação real da usina e faz, né, foi feita toda a simulação lá de CFD, e aí faz uma conversão disso, a gente adequou os parâmetros para os parâmetros que a gente precisava para construir um dataset. E aí esse dataset foi levantado a partir de um ensaio chamado Slurry Test, que é um ensaio de jato de lama que simula o processo erosivo ali, lá nas turbinas, né? Então foi feito em laboratório, foi feita a aquisição de uma máquina de slurry para fazer essa simulação. Aí, feito isso, o algoritmo, então essa ferramenta computacional, vai fazer a predição de desgaste desse revestimento para ter um acompanhamento e o cálculo de vida residual, e aí depois conseguir, de uma forma mais orientada, definir os períodos de campanha, as paradas de manutenção para a usina. E aí a validação disso, como que vai acontecer? Após a primeira campanha, após a primeira operação, para a gente ter esse feedback de realmente como que está acontecendo o processo lá. Principalmente porque o Rio Madeira é um rio que tem uma carga de sedimentos extremamente elevada e também é muito variável, depende muito de como acontece, né, a quantidade de chuvas no ano, tudo isso influencia muito. Então, as variáveis são... a quantidade de variáveis é muito grande e também é muito variável. A carga de sedimento aumenta de 10 a 20 vezes ao longo do ano. Então, isso influencia muito no desgaste desse revestimento aplicado. Ok, tá legal. Não, eu estava com dúvida por causa da tabela 4, né? No seu trabalho. Não, a 4, eu acredito, é treinamento, e a 5, daí depois foram algumas amostras que eu usei para testar, né, os algoritmos, no caso. Sim.
Mas a métrica para seleção do algoritmo, ela foi feita em cima de uma cross-validation em cima dos dados de treinamento. Exatamente, exatamente. E a gente utilizou várias métricas, na verdade, para ter uma noção, então cada uma com as suas particularidades, o que a gente queria avaliar, o que cada uma ia ponderar, tem um peso maior, cada uma das variáveis, para depois fazer a tomada de decisão ali da escolha dos algoritmos. Sim, é que essa tomada de decisão, essa é a minha dúvida, na verdade. Essa tomada de decisão, ela utilizou os dados obtidos no conjunto de teste ou de treinamento? Essa tomada de decisão, você usou essa decisão? A tomada de decisão eu acabei utilizando no conjunto de teste, depois foram dos resultados. Na verdade, assim, a gente levou em consideração, lógico, os dois, né? Mas o que realmente teve essa diferença, até eu coloquei lá no artigo, a questão de um possível overfitting de algumas técnicas, né? Por conta de alguns problemas que a gente teve, que acredita-se que os problemas vêm no levantamento um pouco dos dados por conta de alguns erros de definição de concentração ou mesmo do ensaio de slurry. E aí a gente acabou fazendo no que fica, vamos dizer assim, na média, o que fica melhor entre treinamento e teste para dados novos, para a gente ver como que ele se comporta na realidade. Esse foi meu entendimento também, quando eu li. Uhum. E aí eu queria te fazer uma pergunta, ela é quase conceitual, tá? Tem alguns especialistas em aprendizado de máquina que pensam que a escolha de um algoritmo acaba sendo um metaparâmetro também no treinamento. Uhum. Então, supostamente, você não pode usar dados de teste para fazer essa escolha. Você tem que separar outro. E aí, uma vez que você escolheu, aí você tomou a decisão, ela está cravada em pedra, e você faz usa um outro grupo de dados que você ainda não usou para fazer, finalmente, a aferição do valor final das métricas. O que você pensa dessa filosofia, digamos assim? Concordo, é um dos problemas que a gente vem enfrentando. Na verdade, o projeto não foi finalizado ainda, né? É uma primeira etapa e a gente vai ter uma extensão dele agora, mas é exatamente isso, essa questão da escolha, porque senão você acaba tendo um viés, né? Você está viesado com o teu dado de teste, que é um dado novo, mas é um dado também que fazia parte do dataset e foi retirado isso. Mas a ideia realmente é depois a gente fazer o quê? Após aplicar isso e ele operar em tempo real, depois talvez de um ano, de uma campanha, aí a gente vai começar a ter dados reais da usina para alimentar, e aí sim eu vou conseguir ajustar meu sistema para ter um melhor acompanhamento. Porque como a gente faz algumas extrapolações, algumas considerações, até mesmo a questão de concentração da quantidade de sedimentos na água, isso acaba ficando, assim, é muito difícil, né? É muito difícil você saber exatamente como isso vai se comportar na realidade. Então, após esse primeiro acompanhamento aí com mais dados reais, a gente quer fazer essa mudança daí, olhar para a parte de treinamento e depois ir melhorando o modelo. Concordo contigo. Ok, legal. Finalmente, Javier. Javier ou Xavier? Desculpe, eu estou pressupondo, mas eu não... Javier. Javier, perfeito. Javier, só uma pergunta bem rápida a respeito de simetria, né? A gente sabe que em otimização topológica a gente tem muitas vezes soluções assimétricas mesmo, que todos os conjuntos são ótimos assimétricos, porque tem uma quebra de simetria quando a gente faz otimização para vários sistemas, né? When you speak in English, I don't understand Portuguese. Oh, sorry about that. I do apologize. I'm so no, it's okay. Please forgive me. So when we are doing topological optimization, we know that there are symmetry breaking when you try to optimize, even when dealing with fully symmetric problems, right? There are optimums that are not symmetric. So you have exploited symmetry, right? A very simple symmetry in your particular problem, right? You just cut in half the domain. So do you believe that there are optimum solutions that are being missed when you try to exploit the symmetry or not, even by all the optimums from this problem are present when you are still there when you apply this symmetry?
Yes. Okay. For that question, I can answer that. It's important to set your code to vary some parameters. For example, in the material model that I use, I have to test some parameters to find an adequate solution. So in that type of optimization, you will have a local minimum optimization. It's not a global. It's not a global optimization. You're going to have a local optimization, but it depends of the person that is running the algorithm to decide what parameters are the best for the optimal solution. I think that is the key of running this type of algorithm. All right. Listen, thank you very much. I'm sorry, we went a bit over time, right? You are 11 minutes over the allowed time, but it was a very good discussion. Muito obrigado a todos. A discussão foi muito boa. Eu lamento ter estourado um pouquinho o tempo. Eu queria fazer algumas perguntas específicas para os trabalhos também, além dessa discussão sobre HPC, ou sobre falta dele, porque o trabalho do Eduardo é tão rápido que ele roda numa HP 48 e resolve tudo. Parabéns. Tem isso, né? A gente não vamos ficar só jogando poder computacional, não. Às vezes o algoritmo é bom mesmo e não precisa disso. Muito obrigado aos autores. Foi uma sessão muito boa. Obrigado, Thiago. Eu agradeço pela oportunidade. Thank you very much. Thank you.